estamos a caminho do concerto clássico e praticamente já chegamos. Só falta entrarmos. Mas é isso. Falta um pouquinho para nós começarmos a nos entrar e depois vou mostrar para vocês o concerto. Vamos gostar. Vai durar, porque eu também vou durar, né? Vamos mostrar. Já está bem bonitinho. Aqui é no centro da cidade. Acho que é aí. Tem que começar, bebê. Tem que começar para os meus seguidores verem. Os meus amigos do YouTube. Como é que é? TikTok. TikTok já tá ativa. Aqui onde vamos assistir o nosso concerto clássico. Já estamos bem atrasados. Nós todos estamos a caminhar. Essa é a cidade, ó. Estraga meu vídeo. É para ir direito, depois curvamos. Ah, não filma aí não, você que não tem vergonha. Mas é feliz. Já terminou o concerto, foi muito bom.
bem que dormi um pouco porque estava a morrer de sono. Tá aqui, Franklin? Porque estava a morrer de sono. Não terminou o concerto, já estamos aí para casa. Podem ver atrás de mim tem para gente. E é isso. Já caminho de casa. Agora vamos atravessar. Agora vamos atravessar. Tem que esperar. Vamos atravessar. Vamos no mês. Vamos comer Coca-Cola. Vamos comer hambúrguer. É para levar no pli. Eu vou levar. Vamos por aqui.